Ouve o que eu te digo. Vou contar-te um segredo. É muito lucrativo que o mundo tenha medo. Medo da gripe. São mais uns medicamentos. Vem outra estirpe reforçar os dividendos. Medo da crise e do crime, como já vimos no filme. Medo de ti e de mim. Medo dos tempos. Medo que seja tarde. Medo que seja cedo. E medo de assustar-me se me apontares o dedo. Medo de cães e de insetos. Medo da multidão. Medo do chão e do teto. Medo da solidão. Medo de andar de carro. Medo do avião. Medo de ficar gordo, velho e sem um tostão. Medo do olho da rua e do olhar do patrão. E medo de morrer mais cedo do que a prestação. Medo de não ser homem e de não ser jovem. Medo dos que morrem e medo do não. Medo de Deus e medo da polícia. Medo de não ir para o céu e medo da justiça. Medo do escuro, do novo e do desconhecido. Medo do caos e do povo e de ficar perdido, sozinho, sem guito e bem longe do ninho. Medo do vinho, do grito e medo do vizinho. Medo do fumo, do fogo, da água, do mar. Medo do fundo do poço, do louco e do ar. Medo do medo, medo do medicamento. Medo do raio, do trovão e do tormento. Medo pelos meus e medo de acidentes. Medo de judeus, negros, árabes, chineses. Medo do eu bem te disse. Medo de dizer tolice. Medo da verdade, da cidade e do apocalipse. O medo da bancarrota e o medo do abismo. O medo de abrir a boca e do terrorismo. Medo da doença, das agulhas e dos hospitais. Medo de abusar, de ser chato e de pedir demais. De não sermos normais, de sermos poucos. Medo dos roubos dos outros e de sermos loucos. Medo da rotina e da responsabilidade. Medo de ficar para tia e medo da idade. Com isto, compro mais cremes e ponho um alarme. Com isto, passo mais cheques e adormeço tarde. Se não tomar a pastilha, se não ligar à família, se não tiver um gorila à porta de vigília, compro uma arma, agarro a mala, fecho o condomínio, olho por cima do ombro, defendo o meu domínio, protejo a propriedade que é privada e invade-me a vontade de pôr grade à volta da realidade, do país e da cidade, do meu corpo e identidade, da casa e da sociedade, família e cara metade. Eu tenho tanto medo. Nós temos tanto medo. Eu tenho tanto medo. O medo paga a farmácia, aceita a vigilância. O medo paga à máfia pela segurança. O medo teme de tudo. Por isso, paga o seguro. Por isso, constrói um muro e mantém a distância. Eles têm medo de que não tenhamos medo.